Experimente 2 cubos de caldo de picanha Knorr na sua carne de panela. Que cheirinho bom, né? Ih, tô atrasado. I'm gonna run myself. Run myself. If I don't, I'm gonna get too late. Get too late. And if I get that late. Sua família não vai sair da mesa por nada. Carne de panela com caldo de picanha Knorr.